Fala aí pessoal, beleza? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. Dessa vez eu estou aqui narrando uma speed art e comentando sobre ela. Uma cartoon aí de um contra-terrorista do jogo CSGO. E, mano, na moral, essa cartoon deu trabalho pra caramba pra fazer, velho. Primeiro porque ela tem muito detalhe. Segundo, porque é quase que impossível você achar uma foto de um CT nessa, em alguma posição no, na internet, cara. É, tem muito pouco conteúdo disso, tá ligado? Sem contar que não tinha, tipo, nenhuma cartoon de CSGO na internet. Então, tipo, eu tive que criar do zero mesmo. Nossa, deu um trabalho do caramba, velho. Só teve, tipo, duas, três fotos que deu pra se inspirar certinho pra fazer, velho. Deu muito trabalho. A cartoon, deixa eu explicar pra ela como é que ela é assim. É uma cartoon de um CT, ele tá no bobsite A da Mirage, apontando pra um Easy Peasy Lemon Squeezy. Enfim, fica aí com a speed art e espero que gostem do vídeo. É nóis, valeu, falou e até a próxima.